Quem é que você quer que se salve nessa roça? Quem é que você quer que se fique, ok? É confuso. Olá a todos do canal Hot Notícias. Muito bem, galera. Antes de mais nada, comenta aqui quem vocês querem que siga em frente aí na fazenda, né? Os dois que vocês querem que se safem e quem vocês querem que não continue. Dos três, Evandro Santo, João Zóio, Rafael Ilha, ok? Então vamos combinar uma coisa? Vocês comentem aqui. Enquanto isso, eu vou dizer para vocês também se inscrever no canal, porque aqui sempre antecipamos e acertamos tudo, né? Estamos colocando aqui agora a segunda enquete, porque, galera, temos uma surpresa aí, um equilíbrio muito grande. Vocês vão saber aqui agora os números exatos. Evandro Santo tem 29,2%. João Zoli tem 35,34%. João Zoli cresceu, foi muito aí nessa reta final. E Rafael Ilha tem 35,41%. Pessoal, 35,41, eles estão iguais. Não tem diferença, o percentual é mínimo. Então, galera, até segunda-feira, muita coisa poderá acontecer. Vamos colocar, inclusive, mais uma enquete aí daqui para frente, para podermos retirar essa dúvida aí se alguma coisa vai mudar, né? Porque se continuar assim, na hora será uma grande surpresa e você não saberá realmente quem é que vai conseguir levar, né? Bom, dos três, pelo menos quem vai conseguir ganhar não saberemos, mas sabemos que a princípio o Evandro Santo é quem vai sair, ok? Mas Evandro tem 29%. 29 para 35 também não é uma margem tão grande assim, galera. Então tudo pode mudar. Surpresa na enquete de hoje. Continue ligado aqui no canal, porque vamos atualizar e vocês vão saber de tudo aqui no canal Hot Notícias.